amores, comigo está tudo ótimo, graças a Deus, espero que com vocês também. E no vídeo de hoje vai ser resenha, mais aplicação de um creme de pentear que eu estou simplesmente amando e como sempre, produto bom tem que ser compartilhado. Então, trouxe aqui no canal para vocês. Como vocês viram aqui no título do vídeo, o creme de hoje vai ser esse daqui da Scala de maionese. Ele é vegano, sem sulfato, parabenos, silicone e óleo mineral. Contém proteínas e óleos vegetais. Ele promete nos nossos cabelos força, hidratação e desembaraço. É indicado para todos os tipos de cabelo. Eu paguei nesse creme de pentear R$5,50 e ele contém 250 gramas. Eu vou ler aqui um pouquinho do que ele diz aqui atrás para vocês. A maionese vegana chegou para te deixar ainda mais feliz. Afinal, ela possui uma fórmula livre de sulfatos, parabenos, silicone, petrolato e óleo mineral. Possui uma fórmula com ingredientes ricos em nutrientes que dão força, hidratam e desembaraçam todos os tipos de cabelo. Hashtag Scala apaixonada por animais é vegano. Não possui ingredientes de origem animal. Não é o máximo esse conceito de inovação da Scala? Desenvolvido para você que ama os animais e a técnica do liberado. Vem de vá com a gente. Proteína vegetal, proteínas do trigo, soja e extrato de aveia. Rico em elementos hidratantes, nutrientes essenciais que dão brilho, maciez, protegendo e restaurando a elasticidade dos fios. Óleos vegetais. Óleo de rícino fortalece e auxilia no combate à queda por quebra dos fios. Óleo de argan, rico em ácido graxos e vitamina E, ultra reparação e brilho. Esse produto você pode usar ele de três maneiras, como creme de pentear, como co-wash e também como condicionador. Agora eu vou aplicar o produto com vocês. Eu fiz co-wash no meu cabelo, já fiz a hidratação, que foi a hidratação de leite condensado, isso mesmo, gente. E esse aqui é o resultado, gente, da hidratação sem ainda finalizar. Olha que perfeito. Então, se você não conferiu esse vídeo, vou deixar na descrição e no fim do vídeo, é só você clicar que você vai direto para a hidratação depois. Então eu vou pegar uma mecha, vou aplicar o creme. Ó, ele não é muito consistente. E ele ficou assim. Agora eu vou deixar secar e trago o resultado para vocês. Usando a maionese da Scala, gente, que é essa.
essa daqui, como eu mostrei para vocês na aplicação. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu amei, gente. Ele, por ser um creme muito levinho, ele não deixou o meu cabelo pesado, deixou o meu cabelo super leve, ó. Bem soltinho mesmo, tá super aprovado. Se caso você já usou esse produto, não se esqueça de deixar aqui no comentário qual foi o resultado no seu cabelo. Eu gostaria também de saber a opinião de vocês. Eu gosto muito do engajamento de vocês aqui no canal. Eu respondo todo mundo quando eu posso, gente. Posso demorar, mas eu respondo todo mundo, tá? Se você gostou do vídeo, não se esqueça de clicar bastante no gostei aqui embaixo, que assim me inspira a trazer mais resenhas de produtos maravilhosos aqui para vocês no canal. E não se esqueça de se inscrever aqui embaixo se você está me assistindo pela primeira vez, ativar o sininho de notificações para você ficar por dentro dos outros vídeos que estão por vir. Não se esqueça também, gente, de me seguir lá nas redes sociais, que são todas Neymara Lima, Facebook e Instagram, tá bom? Eu vou ficando por aqui, deixando um super beijo e até o próximo vídeo. Bye!